Vamos nessa então, Chacal Master e um Sniper, estamos aqui para a nossa missão. Vai lá, começa! É! Tá, qual é a direção que a gente tem que ir? Você olha seu mapa. Ui, tá anoitecendo, não, não. Porra, tem que ser bem. Volta, agora. volta, cancela a porta. Abora! Aborte a missão. Vai dar ruim. Vai dar ruim pra dentro da casa. Com certeza vai dar ruim, deixa eu ver. Vamos pra nossa casa. Sabia que a gente tem uma casa? Quer vir pra nossa casa? Agora ele já tá no centro. Vem. Aqui, ó. Ó. Vem nessa direção aqui. Vamos lá. Não tenha medo. Quem está comigo está com Deus. Bah, me viu. A bala comeu aqui, rapaz. A bala comeu, lá vem mais. Vem cá. Vou pegar umas munição. Lá vem. Tô. Tem bastante munição. Já vai anoitecer. O nome dessa gameplay vai ser A Madrugada Sangrenta. Essa é a nossa casa. Deixa eu ver se é a nossa casa. Não, ainda não. Olha o que eu peguei aqui. Umas coisas boas. Vem a caços. Cabeça de bagre. Fica aí então. Galera, veio uns montes aqui, hein? Esse jogo é mais emocionante que Call of Duty. Que Battlefield. Esse jogo vai fazer você arrepiar os cabelos do cu. Mas cuidado com o homem sobe. Puta, agora que eu tô quase em vida. Vou ter que me trancar nessa portinha aqui. Minha vida. Não é água. 5. Bandagem. Você tem bandagem? Eu tenho. Precisa? Não, eu tenho. É. Vamos lá. Esse jogo é emocionante. Vou fechar essa porta aqui. Bah, tem mais um aqui. Cadê? Eu escutei um. Olha lá, vem. Fora. Subindo aí, cuidado! Ui! Que isso? Ai, me compreço! Cara, esse bré, é, parece o é, né? É, bré, só que é bré. Parece é, mas é bré. Bré. Essa casa maldita, rapaz. Brá. É. Ó, tem um vindo ali. Brá. Isso aqui é uma foto de uma galinha, rapaz. Isso é uma foto. Aham, é a cara que eu falei. Pô, esse fogão parece fogão aqui de casa, geladeira também, cara. Ó. Sim, então. A geladeira também parece. Tudo geladeira. Brá. Del pra ti. Brá. Ainda bem que as armas não estragam. Bem, então, venha para a festa. Se você... Este jogo é mais potente que Counter-Striker. Ah, com certeza. Agora a gente tem que ir para... Opa. Dá para marcar o local? Nessa direção aqui que eu tô apontando. Bora. Nós não temos medo da madrugada. Nós somos. A gente tem que evitar pular muito, isso gasta. Tá. Estamina, né? Estamina permanentemente, tem que tipo, comer, tomar água. Tá? A gente tem que andar mais stealth, né? Isso. Não vai naquela porta ali, ó. Olha aqui, ó. Caralho, olha ali, ó.
É, não, por isso que eu vim por dentro da casa aqui. Vamos andar mais mocoseados. Se prepara. Eles estão vindo, te prepara, hein? Te prepara. Acho que o nosso poder de fogo vai ser sucumbido. Buah! Essa foi boa, hein? Eu acho que eu que acordei eles. Esse quartinho game, ó, parece meu PC game. Vamos lá, a aventura continua. Ó, oh, descarregou agora aí. Bah, vamos ficar por aqui, vamos tá o sol. Vamos resistir aqui? Vamos. A gente tá indo errado, mas valeu pra pegar a experiência aqui, ó. Olha lá ali, até lá. Revolvão. As outras munições que aparecer tu pega. Tá. Aqui, ó. Pá, já. Sem pá? Agora a gente vai ter que passar aquela zumbizada toda ali, ó. Pá. Não quero pá. Eu quero. Eu não quero pá. Eu quero Coca-Cola. Ó, aqui uma granada, ó. Granada de luz. Quero coca. Vamos lá pro objetivo agora. Vamos, onde é que tu tá? Objetivo. Objetivo é. Não, é pro outro lado aqui, ó. Aqui, ó. Ai, peguei de novo, estranho. É nessa rede. Aqui, ó, reto aqui, ó. Cuidado que ele, ó, tá cheio. Tá. Puxa, ali também, aqui. Olha, tá. Oi, que isso? Viu, cara? Vai ser de 12. Muito bom. Insano. Isso ali é insano. 119. Será que muda o level dos ataques? Ó. Insano, ó. Não tá mudando o tempo. Acho que é a noite macabra. Não acaba nunca. É, eu acho que é uma noite mais longa. Noite macabra. Não, peguei nenhum. Pegaram. Estou morto. Mas estou vivo aqui ainda. Não morri totalmente. Né? Você consegue me salvar. Ah, meu amigo. Você consegue. Tem três aqui na minha porta. Atrás a gente vai ter mais um. Right.
Vamos, renascendo, ó. Renascendo em 29 segundos. Cuidado, teu lado. 23 segundos renascendo. Ressuscita. Chega perto de mim. Aqui, ó. Eu não sei como é que é. Tem uma mão, me dê a mão no F, G. Renascendo. Renasci. Deixa eu ver. Renasci. Os renascidos. Ui! Vou tentar chegar aí. É, vem aqui. Vou tentar. Ah, pertinho, pertinho. Tô indo. Bem que eu te dou cobertura. Tô te vendo na janela. Ih, olha aqui. Tem dois do teu lado. Tem como fechar essa porta aqui? Não tem, né? Peguei meus equipos, tudo. Pá, show de bola. Agora sim. Agora vocês vão ter. Deixa eu equipar minhas armas. Faca. Faca. Deu. Deu. Invisada maldita. E a galinha nos olhando. Mas aqui tá infernizado. Ui, aquele sol ali não muda. Olá. Olá, garoto. Como é que vira aqui? Será que a gente tem que matar o número? Número X de zumbis pra acabar esse negócio. 126. Você tá vendo, é insano, 126? Quer pegar pro PSH? Deixa eu pegar. PPSH. Tá, agora fechou. Ok. Essa noite não acaba nunca. É. Vamos então para o objetivo final. Vamos direto lá, é pra cá, ó, nessa direção. Aqui. Vamos lá, na garra. Ui! Paridade, que galera ali. Ó, já nos viram. Ah, cuidado! Já nos viram. Vem mais. Porra! Cacete! Aí, ó. Winchester. Já ah, tem? Eu tô usando. Ah, tá. É nessa direção aqui, vambora. Tá bom. Vamos pra aqui que tem menos zumbi. Aquela galera ali tá. Opa! Oh, zumbi voador, rapaz. Vem o primo dele. Boa. É, o som tá parado ainda. Não tem régua, não tem ruim. E essa aqui, ó. Agora botei uma 12. Vamos continuar na direção. Tá. A direção é para cá mesmo. Bora. Vai não tá macro na situação dos zumbis. Pá. É.
Cuidado, cuidado. Que isso, cara? Eu tô vendo passando assim uns 10 dias. Ah, amigos, somos amigos! Acabou a Game Over, valeu, galera. Tchau pra vocês. Eu te espero.